O anúncio foi feito num encontro realizado na governadoria, no CAB. O governador Jacques Wagner, os representantes do estaleiro Enseada do Paraguaçu e da empresa japonesa Kawasaki falaram sobre como vai funcionar a parceria que torna os japoneses sócios com 30% do empreendimento. O estaleiro vai produzir navios, plataformas e unidades de perfuração e é o maior investimento privado em realização na Bahia. Eles vão trazer para nós toda a tecnologia da fabricação, toda a tecnologia de projeto, toda a tecnologia de planejamento, treinamento de pessoas e distribuir essa tecnologia conosco e com as pessoas que vão estar trabalhando aqui. No começo, parte da tecnologia embarcada deve ser trazida de fora, mas nós estamos cuidando para fazer toda uma área, um parque industrial de suporte. Não só a esse estaleiro, mas a outros que estão vindo para o Brasil, da cadeia produtiva de estaleiro. Então vamos ver, acho que isso vai impactar muito fortemente no Recôncavo, em toda aquela região, e vai representar mais geração de emprego, principalmente aqui para a Bahia.